tornar lá em Cacoal, e lá estávamos de novo, em 5 ou 6 procuradores da República. E hoje, mais uma vez, nesse evento tão importante, nós temos, novamente, 5 procuradores presentes, né, representando aí, se não todas as regiões do Estado, mas praticamente todo o Estado de Rondônia. E isso é verdadeiramente uma bênção. É para que todos saibam, especialmente os povos indígenas, do apreço que a instituição tem por esse tema. E mais do que um apreço institucional, que pode soar extremamente abstrato, extremamente vazio, um apreço dos atuais membros do Ministério Público Federal em Rondônia. Então, tirante essas duas vezes, eu não tenho lembrança de que isso tenha acontecido, de que um evento, por mais relevante que fosse, contasse aí com mais do que a presença de 1 ou 2 membros no máximo. Então, aos nossos parentes e irmãos indígenas, aproveitem isso. Aproveite esse momento ímpar. Aproveite que tem vários procuradores interessados e preocupados com a causa de vocês. Cobrem-nos. Demandem-nos diariamente, diuturnamente. Nós temos 1 milhão de atribuições e serviços, mas nós temos muita preocupação e muito desejo de ajudar, o mínimo que seja, a melhorar a situação de vocês. E quanto mais cobrados nós formos, com certeza, mais nós trabalharemos para melhorar a situação de vocês. A situação no estado de Rondônia, e não apenas em se tratando de Ministério Público Federal, eu avalio que é a melhor possível. Pelo menos desde quando eu entrei na carreira, desde março, abril de 2004, então há 13 anos, eu nunca enxerguei um cenário no âmbito local, no âmbito do estado de Rondônia, tão propício para melhorar a situação indígena. Já não é de hoje que eu venho sustentando que, a despeito de tudo, nós temos aí um governo e até uma assembleia, a despeito da crítica que foi feita aqui por alguns membros pela ausência de deputados estaduais, a despeito de tudo, eu entendo, na minha humilde percepção, que nós jamais estivemos dentro de um contexto tão favorável a mudanças no estado de Rondônia. Vou dar só um exemplo apenas. Eu já vim aqui, essa já é a segunda vez que eu venho aqui na Assembleia para tratar de questões indígenas. No âmbito do governo do estado, eu já participei de vários, ou participei, eu fui convidado, enfim, para vários eventos diferentes para debater e pensar a situação dos povos indígenas do estado, né? Então, assim, então, isso me parece, no mínimo, uma boa vontade, um olhar diferente para a causa indígena. Isso eu posso falar de carteirinha, porque teve época que a gente não conseguia sequer dialogar com o governo federal. O governo federal sequer queria dialogar conosco. Então, só o fato assim, de os poderes constituídos do Estado, né, o governo aqui amplamente representado, e a Assembleia Legislativa estar suscitando isso, me parece, assim, no mínimo, um alento para que a gente, com organização, com estratégia, com método, para que a gente consiga avançar. Está certo que nós só temos aí mais 1 ano e meio de legislatura e de governo, né? Nós não sabemos o que vem por aí a partir de janeiro de 2019, mas assim, se a gente trabalhar com estratégia, com organização, com método, se nós formos diligentes na nossa causa, olha, 1 ano e meio dá para fazer muita coisa. 1 ano e meio é uma vida. Então, aproveitemos bem esse momento, né? Aproveitemos que Rondônia atualmente é uma ilha no Brasil, quando o país inteiro, especialmente no âmbito dos poderes federais, estão tentando destruir, literalmente, a causa indígena, as questões indígenas, nós temos aqui no Estado uma situação, a meu ver,
completamente favorável. Eu fiquei feliz de ouvir o deputado Ezequiel Júnior, e também quando ele foi secundado por alguns outros oradores que me antecederam, tendo uma preocupação com um caráter resolutivo, pensar ações concretas a partir dessa audiência pública. Isso é muito bom, porque uma audiência pública ela não se esgota em si mesmo. Não tem sentido a gente ficar aqui uma manhã inteira, eventualmente até um pedaço da tarde, discutir, pensar coisas e não se conseguir avançar em nenhum aspecto. Me parece pouco, pequeno demais, e nem é esse o propósito da audiência pública. Então, nós precisamos verdadeiramente avançar, e avançar muito. Eu tenho verdadeiro pavor ao que o ilustre representante da FUNAI, o senhor William Nunes, chamou de espírito, de uma forma muito espirituosa, de política da batata quente. Eu sempre fui contra isso também. A gente levanta uma estratégia, o primeiro instinto da pessoa é levantar uma ou mais dificuldades. Ou, quando não, tentar se esquivar da responsabilidade. Ninguém aqui vai dizer que o papel precípuo em tema de questões indígenas é do governo federal. Mas eu acho muito difícil que alguém venha a questionar seriamente essa Casa de Leis, o próprio governo do Estado, o Ministério Público Federal, a FUNAI, os povos indígenas, enfim, todas essas pessoas que estão verdadeiramente preocupadas com as questões indígenas. Eu duvido que, se a gente se unir e uma organização, método, estratégia, inteligência, a gente pensar em mecanismos para, pelo menos, suavizar a situação dos povos indígenas, eu duvido que alguém verdadeiramente se volte contra isso. Nós precisamos ir além, nós precisamos render mais do que nós podemos, porque a situação é verdadeiramente a pior possível. O representante aí do povo Cassupá falou em terra, em educação, em saúde, em cultura, em desenvolvimento sustentável, vários outros aqui falaram em invasão de terra indígena, enfim, o elenco é o maior possível. E até nisso a gente precisa ter organização, método e estratégia. Porque se a gente quiser, a partir dessa audiência, resolver todos os nossos problemas, todos os problemas dos povos indígenas, a gente vai acabar não resolvendo nada. Então, com base nisso tudo, e com base principalmente no que os ilustres oradores que me antecederam disseram, eu pensei algumas coisas, deputado, que eu gostaria de propor como consequências concretas dessa audiência pública, sem prejuízo de que outras venham a ser levantadas após a fala da Assembleia. Tá? Então, o primeiro ponto, essa proposta que o cacique Wellington trouxe é da maior importância. Para ser sincero, eu recebi até com grande assombro que isso ainda está parado aqui. Na minha cabeça, isso já havia, inclusive, sido aprovado, mas, assim, foi com muita tristeza, porque na época eu me lembro claramente, deputado, que isso foi fruto de muitas reuniões, foi muito discutido isso sim no seio do movimento indígena, no seio do próprio governo. O governo fez vários eventos. Me lembro de um lá no Hotel Rondon, que me parece foi especificamente, não sei se foi só para isso, mas a gente discutiu isso exaustivamente, e foi fruto, assim, de muita discussão, muita análise. Veio para mim, na época, eu não fiz uma análise sob essa ótica que está sendo levantada agora, aqui por essa casa, a ótica da constitucionalidade ou não, mas eu tenho certeza que, se tivesse qualquer aberração, eu com certeza teria percebido. Mas também eu não quero aqui levantar os problemas, eu quero fazer coro aí ainda à palavra do William Nunes, da FUNAI, para que a gente some esforços realmente. Se todos nós
Estamos imbuídos do mesmo propósito de ajudar nossos irmãos indígenas. Então não vamos pensar nos problemas, vamos pensar em nos fortalecer para tentar solucionar esses problemas. Então, de antemão, eu acho que, por tudo que foi que a gente ouviu até agora, uma das questões centrais dessa audiência pública poderia ser um trato dessa proposta, desse anteprojeto de lei, que, torno a dizer, foi fruto de muita discussão, já passou pelo Poder Executivo e está aqui nessa Casa de Leis. E, desde já, eu me disponho a ajudar Vossa Excelência no que for necessário para isso, né? Tanto na articulação quanto nessas questões jurídicas subjacentes, enfim, no convencimento dos demais parlamentares, em eventual aperfeiçoamento do texto para expurgar qualquer ranço de inconstitucionalidade, do que quer que seja, enfim, nós estaremos aí à disposição para ajudar Vossa Excelência nesse esforço. Outro ponto também que eu recebi assim com espanto da fala do querido Marcos Apurinã, que é o fato da coordenadoria indígena estar aí a pele e osso, expressão dele, expressão muito espirituosa também. Assim, o fato dessa coordenadoria indígena ter sido criada já foi um avanço, né? Isso me parece indiscutível. Mas é muito pouco, deputado e caro amigo aí, o Valdemar, subchefe da Casa Civil e o secretário adjunto da SEDAM. A criação foi importante, é óbvio, louvável, muito, mas isso por si só não adianta. Porque se você cria uma estrutura, coloca inclusive um indígena para coordenar essa estrutura, mas dá a essa pessoa apenas a cadeira e a caneta, não resolve. Você só vai colocá-lo numa situação terrível, porque ele tem suas obrigações, seus deveres lá junto ao povo e a todas as comunidades indígenas do Estado. E ele é que fica ali, porque ele é governo, mas é índio, é indígena também. Então ele fica numa situação difícil, e sem falar que nós não avançamos. Então me parece que essa seria uma situação interessante da gente discutir e pensar em ações concretas a partir daqui. Até porque nós temos aí o subchefe da Casa Civil e temos o secretário Salles, que inclusive é a secretaria sob a qual está vinculada a coordenadoria. Então, assim, me parece que nós poderíamos aqui, eventualmente, já pensar e discutir rapidamente como tirar a coordenadoria dessa situação de pele e osso, né? Que eu poderia dar um contorno mais institucional, dar a essa coordenadoria mais do que a caneta e a cadeira, né? Nós precisamos realmente estruturar, em termos de orçamento, em termos de pessoal e etc. Outro ponto também que eu destaquei é a questão dos índios terem voz, deles terem condições de discutir aqueles assuntos que lhes atingem mais diretamente. E quem falou isso foi o próprio Wellington Gavião. A possibilidade das comunidades indígenas discutir o PPA. Então, esse seria um exemplo concreto, porque se a gente aprovar aqui uma deliberação no sentido de que reverenciamos a possibilidade dos índios serem ouvidos nas questões que lhe interessam, vai me parecer abstrato e vazio demais. Então, a gente poderia iniciar esse processo, talvez, pensando aí num mecanismo para garantir que no próximo PPA, na próxima discussão de PPA, as comunidades indígenas terão voz, terão condições de, pelo menos, expor o seu pensamento, as suas ideias. Se vão ser acatadas ou não, é outra história, né? A gente sabe que
tudo isso passa por uma série de questões, mas que eles pelo menos tenham direito de se manifestar. A querida Ivaneide Bandeira pontuou várias questões interessantes, tá? Uma delas diz com uma situação que provavelmente vocês vão ouvir aqui da maior parte das bocas que falarão hoje, que é a proteção da terra indígena. E essa proteção, embora seja carreada em sua maior parte ao governo federal, aos organismos federais, o Estado pode ajudar muito. Aí pode ajudar com um apoio inestimável do Batalhão de Polícia Ambiental. Então, se a gente conseguisse amarrar algumas medidas concretas a respeito disso, eu acho também que nós poderíamos ter um avanço aí significativo. Voltando ainda à questão da inclusão de índios nas discussões que lhes interessam, talvez fosse importante, secretário, incluí-los nessas discussões do zoneamento, tá? Porque eles com certeza sabem mais do que qualquer pessoa, mais do que qualquer instituição, o que verdadeiramente é mais importante para eles. Para finalizar essa minha exposição inicial, renovo aqui meus agradecimentos, meus louvores, os mais sinceros possíveis a Vossa Excelência, deputado Ezequiel Júnior, e dizer mais uma vez que o Ministério Público Federal está aqui para somar e, quem sabe, até multiplicar os esforços. Nós precisamos pensar com urgência em melhorar o que é mais importante, verdadeiramente mais importante, na vida não apenas do índio, mas de toda e qualquer pessoa no Estado, no país e no mundo, que é a educação. A educação escolar indígena, até algum tempo atrás, deputado, era tão aberrante, era uma situação tão absurda, que nem as escolas indígenas estavam regulamentadas. Meu amigo Wellington Gavião disse que essa situação melhorou um pouco. Algumas escolas já tiveram sua regularização jurídica, mas ainda falta algumas alcançarem esse status. Elas, na verdade, ainda nem existem ainda para o mundo jurídico. E eu tenho certeza que a Assembleia também vai trazer aí várias questões importantes e relevantes no âmbito da educação escolar indígena. E sem prejuízo disso, se não me engano, há uma comissão específica aqui na Assembleia Legislativa, que até o ano passado era capitaneado, era coordenado aí pela nossa queridíssima deputada Lúcia Tereza, que já não está mais entre nós. Então, talvez nós pudéssemos pensar aí numa agenda, pode ser uma coisa mais restrita, é óbvio, uma reunião específica com essa comissão para pensar ações efetivas e concretas na educação. Os meus parentes, irmãos indígenas, eu gostaria que vocês meditassem profundamente a respeito disso. Porque, com certeza, não vai ser a Assembleia Legislativa, nem o governo de Rondônia, nem o Ministério Público Federal, nem a FUNAI, ninguém, absolutamente ninguém, vai resolver os problemas de vocês. E sim, vocês mesmos é que resolverão os seus próprios problemas. E o mecanismo mais certo, mais indiscutível, mais apropriado para que vocês consigam verdadeiramente sair da condição que vocês estão hoje, dessa triste condição, é através do mecanismo da educação. Então, pensem nisso, levem isso para suas aldeias, levem isso para suas crianças e adolescentes, coloquem as suas crianças e seus adolescentes para estudar, porque é isso que verdadeiramente vai fazer a diferença no futuro para vocês. Muito obrigado.